Bem-vindos a mais um Cozinhando e Andando. Meu nome é André e hoje nós vamos fazer uma receita deliciosa de um quibe, aquele quibe que não desmancha na frigideira na hora de fritar. Então, segura aí, vem comigo que eu vou te mostrar como que eu faço esse quibe maravilhoso, delicioso. Você vai poder fazer aí para você e para tua família. E rende muitas unidades. A gente vai ver até o final do vídeo, eu vou mostrar para vocês quantos quibes nós vamos conseguir fazer. Mas rende mesmo, rende bastante, gente. Para começar, eu separei aqui a farinha de quibe, né? Então a gente vai pegar essa farinha e vai hidratar essa farinha para dar início. Então agora a gente vai colocar aqui em uma tigela a farinha do quibe. Eu estou usando um pacote de 500 gramas, tá? Então coloca a farinha nessa tigela. Acho que eu coloquei numa tigela muito pequena, vou trocar de tigela. Vou colocar nessa refratária então, gente, porque é o que eu tenho maior aqui para usar agora. A gente vai colocar aqui e daí vai colocar 2 xícaras bem cheias de água morna, tá? Ó, aqui tá a farinha do quibe, tá? E a gente vai colocar a água aqui então para hidratar agora. Aqui tá a água morna. Vou colocar... Não coloca quente não, tá? Água morna. Vou colocar 2 canecas dessa daqui. E a gente vai deixar hidratando. Dá para perceber que ela fica assim toda coberta pela água, né? Então daqui a pouco eu volto pra gente ver. Eu esqueci de falar quanto tempo tem que ficar aqui de molho assim. Pelo menos 1 hora, tá? Pessoal, enquanto a farinha tá hidratando, eu vou mostrar para vocês os outros ingredientes que a gente vai utilizar então para essa receita. Eu separei aqui 1/2 quilo de patinho moído, tá? Carne moída. Separei 1 colher bem grande de sal, tá? O sal é a gosto, então você vai ver de acordo com o teu gosto. 1 colher pequenininha de pimenta do reino. E aqui eu cortei os outros ingredientes. Então eu tenho aqui cebola cortadinha bem pequena, pimenta de cheiro cortadinho bem pequeno, 1 pedacinho de pimentão que dá mais ou menos 1 colher de sopa, 2 dentes de alho e tenho cheiro verde, tá? Cebolinha verde, cortada bem pequena. Eu não coloco na minha receita a hortelã, porque eu não gosto. Se você gosta de hortelã, você vai colocar. Coloca no lugar do cheiro verde, que vai ficar, tá? E aí agora a gente vai começar então a misturar os ingredientes. Eu separei aqui uma tigela, uma bacia, para ficar melhor, porque tem que ser um espaço grande aqui para eu poder mexer, misturar bem. Eu vou utilizar a mão para misturar, tá? A farinha, olha como ficou. Tá já hidratada, né? Então a gente vai colocar essa farinha. Se tiver com excesso de água, o que, que você vai fazer? Vai ter que drenar essa farinha. A minha não tá com excesso de água. Mesmo assim, eu vou tentar retirar o excesso antes de colocar aqui na bacia. Pode ir apertando com a mão para o excesso da água ficar. Tá um vento aqui hoje, tá um barulho, não sei se vai dar para escutar aí no vídeo, mas tá bastante vento. Eu moro aqui em Santa Catarina, a terra do vento.
Eu pensei que não ia sair quase nada de água e no fim ainda tinha como retirar a água daqui. Mas dá para perceber que a farinha está bem hidratada, sabe? Então, tá aqui a farinha. Agora eu vou colocar a carne aqui. E já podemos ir agregando os outros ingredientes também. Primeiro o sal, pimenta do reino, a cebola. Já coloquei então todos os ingredientes aqui e agora a gente vai misturar, tá? Eu já vou mostrar para vocês como vai ficar. E agora que eu já misturei, a gente vai deixar dar uma descansada a massa por alguns minutinhos, uns 15 minutinhos ou 20. E aí a gente volta para modelar a massa, tá? Quero lembrar vocês que os ingredientes eles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Tá? Se você tiver alguma dúvida com relação à proporção dos ingredientes, vai estar ali embaixo, então, para facilitar para vocês, tá ok? Não se esquece, se inscreve no canal, deixa um like e ativa a campainha para que sempre que eu colocar um novo vídeo você fique sabendo, tá ok? Eu tô bem feliz que muitas pessoas estão já se inscrevendo e deixando comentário. Então eu quero agradecer todos vocês que já comentaram em algum dos vídeos e todos vocês que deixaram um like ali. Isso é muito importante para mim, para que eu consiga continuar colocando as receitas aqui no canal e o meu canal consiga chegar a ter um alcance muito maior. Chegou a hora de modelar então. Eu tenho essa balança que ajuda bastante no trabalho para a gente conseguir modelar os tamanhos todos do mesmo tamanho. Mas se você não tem essa balança, eu vou ensinar vocês agora a dividir a massa de uma forma que vai sair os quibes todos praticamente do mesmo tamanho. Pega um refratário grande e espalha essa massa no refratário. Tá? Vamos espalhar aqui. Calma que eu não vou assar o quibe é frito, tá? Mas a gente vai espalhar aqui para conseguir dividir de uma forma que a gente consiga ter por igual o tamanho dos quibes. Então aperta bem com a mão, tá? Olha como que eu tô fazendo. Tô colocando a massa aqui e apertando para ficar bem certinho o nível aqui. Bom, dá pra ver que aí eu separei aqui, coloquei toda a massa, né? E agora a gente vai dividir então primeiro aqui no meio, ó. Tá vendo que ficou bem no meio. E aqui também no meio. Agora de novo aqui no meio. Tá? Aqui vão ficar bem grandes, então eu vou dividir no meio cada um desses quadradinhos, tá? Quer fazer menorzinho, você vai dividir assim também, ó. Tá vendo? Dividindo assim menorzinho, vai dar 32. Dá para fazer ainda menor, mas eu acho que 32 já tá um bom tamanho. Já vai dar pra gente fazer eles de um tamanho que fica legal. Agora, é só ir retirando daqui
cada quadradinho desse. Cada quadradinho vai ser um quibe. Tá? Aí, gente. Olha só. Pronto, gente, terminei de dar forma aos quibes. Olha quanto rendeu, bastante, né? Nossa, dá para várias pessoas comer esses quibes aqui. Então, agora a gente vai fritar para a gente ver o resultado final. Já coloquei então a gordura para esquentar e preparei um lugarzinho aqui para a gente, com papel toalha, né? Para eu retirar depois. Já até separei ali um molinho pra gente, ó. Limãozinho. E vamos fritar. Gente. Cuidado, tá? Colocar três. A panela é pequena, vou colocar só três e já vou mostrar para vocês o resultado dessa maravilha. Só espera dourar e tira, né, gente? Chegou a melhor hora, olha que lindo que ficou, né? Com uma pureza, Guaraná aqui de Santa Catarina, delicioso. Vamos provar agora para ver então. Gostoso demais! Maravilhoso! Muito bom! Passam aí na casa de vocês. Vocês vão gostar muito. Ficou perfeito. Não abriu na hora de fritar. Gente, com limãozinho assim, ó. Muito bom, muito bom. E esse cremezinho aqui que eu fiz com cheddar. Outro dia eu vou ensinar vocês a fazer também. Então, se você não se inscreveu ainda, se inscreve no canal, deixa teu like, deixa teu comentário e até o próximo vídeo. Vou ficar aqui me deliciando. Muito bom!